Com todos os cuidados necessários para evitar a contaminação do coronavírus, a turma do projeto Punhos de Ouro e da Federação Sergipana de Boxe está voltando aos treinos de olho no Campeonato Brasileiro. Veja na reportagem da Aline Aragão. O evento aconteceu na sede do projeto Punhos de Ouro no bairro Santa Maria e reuniu atletas iniciantes e veteranos, como Isaac Alves, campeão sergipano, baiano e nordeste. Mesmo na pandemia, foi preciso intensificar os treinos para ir em busca do título nacional. Atrapalha um pouco, mas para quem tem foco, né? A persistência é não desistir. Ao todo, cerca de 20 atletas participaram das seletivas. Representando as mulheres, Arielle Franco sonha com a competição profissional. Ela luta desde os 9 anos, mas só agora, com 15, terá a oportunidade de competir em um brasileiro. Não podia participar só por causa da idade. Agora já tem 15 anos, já dá para participar. Eu estou muito ansiosa, esperando para conquistar minha primeira medalha. Uma das promessas é o garoto Bruno Lira. Ele tem se destacado nos treinos e promete bons resultados. Infelizmente a pandemia atrapalhou os treinos, né? Mas eu consegui me manter em um ritmo bom, graças a meu pai, que é o meu próprio treinador, né? E estamos muito confiantes aí para esse campeonato brasileiro, em busca do ouro. O projeto Punhos de Ouro já revelou grandes nomes do boxe nacional e até internacional. O objetivo desta seletiva é encontrar novos talentos para representar a Sergipe no Campeonato Brasileiro da modalidade. A nossa intenção é verdadeiramente dar oportunidade, né, aos jovens que têm assim, a vontade de estar no esporte olímpico e principalmente nas periferias. E tomamos aqui a iniciativa de ser no Santa Maria, porque aqui é um celeiro de grandes atletas. A nova proposta agora que a Federação Sergipana está fazendo junto com a gente é o quê? A gente potencializar mais o desenvolvimento do boxe no estado de Sergipe, fazer essa ideia crescer mais, trazer mais adeptos para esse esporte, entendeu? Que futuramente a nossa ideia é nós sairmos um pouco do amadorismo e entrarmos na questão do boxe profissional, porque nós temos também capacidade de formar atletas de nível profissional.